Caralho, ai meu Deus! Nossa, do nada uma Caio aqui. Oh, eu juro que eu não lembrava mais se tinha Caio. Nossa, que bosta, velho. Essa é a minha sorte. Caralho, tomei um tiro na boca agora. Disse não é pra ficar tristão depois de uma play dessa. Esqueceu da Jinx também. Eu não esqueci.